é o outro serviço que eu estou desenvolvendo. Aqui já tem uma cana plantada, vamos ver se eu planto mais. Tem que pegar mais muda, né, com mais um, com o vizinho aí. E aqui eu plantei a mandioca e não deu em nada. Ali embaixo tem a mandioca que está seca, né? Porque estamos no inverno, então ela seca. Aí aqui eu estou limpando, já cortei um tanto das árvores. E vou fazer mais uma roça aqui também. Aqui, se a gente quiser ter um porquinho, tem que ter milho plantado. Plantar nessa área toda, já dá mais uma plantada boa. E aqui também, limpando aos poucos, né? Aqui é uma antiga estrada, só que tem muitos anos que foi abandonada. Vou fechar a cerca nessa parte aqui na frente, subir mais uma cerca lateral aqui desse mato até lá em cima e botar uns boizinhos aí de cima dessa terra, e aqui fazer mais uma roça também. Então vamos ver como é que ficou a mina. E aqui estamos na mina de novo. Troquei a caixa d'água. Era uma de 500, eu botei agora uma de 1000. Eu tava com medo de ser um reservatório muito pouco. E aqui fiz uma escadinha para poder subir mais sossegado. Aí, aguenta um tempo. Ficou boa? Menos cansativo para subir. Ixi, parou de vir água. Da mina tá, não tá vindo. Tem que ver por quê. A mangueira tá desengatada. Sacanagem. Mas é isso aí. Vamos botar a mão na massa aqui, arrumar ali. Isso aí.